é cavalo de varão. Bom dia, amantes da marcha picada. Ala Cibele Fraga, localizada em Simão Dias, Sergipe, faz o vídeo deste belo culto de marcha picada, o Cotardo da Cibele Fraga. Cotardo da Cibele Fraga é um potro que está passando por um processo de doma agora, agora já mostrando que tem um futuro brilhante pela frente para ser um verdadeiro cavalo de patrão. Observe a morfologia expressiva que tem esse potro. Um potro graúdo, bonito, diferente. Esse é show, papai. Esse é o verdadeiro cavalo de patrão.